Oi, Oloares, muito boa tarde para você também, meu amigo, boa tarde a todos que acompanham o BG. Foi um ataque de fúria, literalmente. A gente está aqui nesse bairro da região sul de Anápolis, é bem tranquilo, tem alguns cachorrinhos na rua e esse caso de cortar o coração aconteceu no sábado à tarde. O Anderson saiu com os cachorrinhos dele para passear, para dar uma voltinha, para desestressar os bichinhos, Oloares. Quando ele estava na rua aqui com os filhos e um pitbull, chegou até os cachorrinhos. O Anderson, o que aconteceu? Assim, a gente chegou na esquina, foi surpreendido pelo pitbull. No momento, assim, eu fiquei sem reação, sem saber o que, que eu poderia estar fazendo ali no momento. Aí foi a hora que ele avançou no cachorrinho. Eu tentei dar algumas pancadas na cabeça dele para ver se ele saía, soltava. Aí como eu não conseguia, eu tive que trazer ele até o container e bater com a cabeça dele até ele soltar o meu cachorro. A gente vai ver o container ali agora. A sua reação foi abraçar o pitbull com o seu cachorrinho. Estava na boca do pitbull, então? Estava preso nele, não queria soltar? Estava sim, estava na boca do pitbull, aí, assim, no qual eu bati a cabeça dele para ver se ele soltava o cachorro. Aí até que ele soltou? Soltou. Aí quando já soltou, ele já saiu correndo, já deitou lá debaixo de um veículo que vinha passando no local. Aí quando ele saiu, eu fui lá para pegar ele e já estava já desfalecido. Você que tem filhos, um de 5, outro de 10 anos, como que ficou naquela hora a preocupação de pai? É, assim, a minha preocupação maior seria ele, na hora que eu soltei ele, ele vir para cima do meu menino. É, aí assim, ficou aquela reação difícil de entender o que poderia estar fazendo ali no momento do calor, da emoção ali, né? O cachorro pegou, matou seu Shih Tzu, seu cachorrinho de 5 anos. Você chegou a levar o cachorrinho para dentro, mas ele não resistiu aos ferimentos, né? Não resistiu. Tentei acionar um veterinário, mas infelizmente ele já chegou já nas últimas já. Ô Loares, o que chama atenção aqui é que é um bairro muito tranquilo, um bairro familiar, em que as pessoas ficam na porta da rua, saem geralmente no fim da tarde para passear com os cachorros, com os filhos. E quando aconteceu o ataque do pitbull, o animal, visivelmente, ele estava agressivo, era um animal bem cuidado, tem dono, será? O que você observou bem desse pitbull? Assim, a gente deu para se entender que o cachorro, assim, ele era bem cuidado, porque ele tinha uma coleira muito boa e tal. Assim, e pelo que deu para se entender, que o animal em si não era tão agressivo, não. Você acha que já tinha visto o cachorro aqui na região antes? Já, não cheguei a ver, não. Nunca tinha visto ele aqui na localidade aqui, não. Já tem registros de ataque de pitbull aqui na região? Tem sim. Mês passado mesmo, atacaram o cachorro ali do mercado, que fica na porta do estabelecimento ali. E a gente observa, o Loares, Douglas está mostrando pra gente, que os animais, mãe e filha, tá vendo só? Eles são animais dóceis, né? Então eles foram criados com seus filhos. E como é que estão os filhos agora nesse momento? Assim, eles estão bem sentidos. A minha filha mesmo ali nas redes sociais ali, ela tem um videozinho. Ontem mesmo ela viu esse vídeo lá, assim, entrou em choro, em desespero. A gente tem que estar acalentando, explicando para eles que ela tinha que acontecer, né? E agora fica aquele sentimento de impunidade, Oloares, porque de acordo com a lei, os animais, principalmente esses agressivos, eles têm que andar com uma focinheira. Esse pitbull não estava com focinheira e nem acompanhado do dono, né? Negativo, estava solto aí na rua, como se diz, Deus a dará. Não conseguiu nem registrar a ocorrência, o que eles falaram para você na delegacia? Assim, a gente tentou entrar em contato no dia com o poder público, mas infelizmente a gente não teve resposta. Aí a gente hoje entrou em contato com a zoonose, eles falaram que eles não têm transporte para estar carregando, para estar buscando o cachorro. E a gente entrou em contato com a delegacia, só que eles falaram que infelizmente não pode estar registrando se não tiver o nome do proprietário e o endereço do proprietário. Você fica indignado com essa situação, a segurança para andar na rua com seus filhos agora? É, agora sim. A partir do que se ocorreu, assim, eu já não. Acho que eu já não tenho já mais ânimo para sair para a rua Leonardo, com meus cachorrinhos mais, não. Qual o nome desses aqui? Essa aí é a Cacau. Oi, Loares. Eu fiquei com uma dúvida. Esse pitbull, né? Pelo que a gente viu na foto, ele estava usando uma coleira, ele tem dono, aquela coisa toda. Esse animal ainda está circulando pela região? O Loares está perguntando, já que o animal aparentava ser bem cuidado, com coleira e tudo mais, você acha que ele está circulando aqui na região ainda? Assim, segundo informações que a gente teve aí pelos grupos aqui que a gente tem aqui do bairro, diz que assim, ele está solto por aí ainda, continua ainda causando alguns estragos por aí. Mas o dono não apareceu? Mas o dono em si até agora a gente não conseguiu localizar.
Pois é, Lores, fica aí mais um ataque de fúria, um cachorrinho, um pitbull atacou um cachorrinho, um shih tzu, que não suportou os ferimentos, acabou morrendo. Agora fica aquela preocupação, tanto do Anderson, que é pai, quanto dos moradores da região. Se esse pitbull continua solto, pode atacar novamente os animais e até crianças.